seguinte. Esse vídeo aqui é um vídeo bem diferente de todos os vídeos que a gente já fez. Eu tô muito preocupado porque o Eduardo desapareceu. Eu não ia gravar esse vídeo, mas eu resolvi gravar. Porque como a gente grava tudo, eu vou gravar esse vídeo também. Eu já fui na delegacia, já fiz um boletim de ocorrência. Já entrei em contato com a mãe do Eduardo. Tá todo mundo desesperado procurando ele. Eu já rodei por tudo e a gente não acha o Eduardo. Hoje ele não amanheceu, tipo, ele saiu de manhã cedo pra ir pra escola. Não foi pra escola, tá? Ele não foi pra escola porque ele estuda de manhã. E a escola, a sala estuda à tarde, então, tipo, a escola tava acontecendo. E ele não foi pra escola de manhã, mas ele saiu pra escola de manhã. Foi pra escola. Até eu fui agora no, na rua ali, onde é que tem, onde ele passa sempre pra ir a pé. Ele mora pertinho, ele estuda perto da casa dele. E aí mostra, tem algumas imagens que o pessoal tá recolhendo já. E talvez num próximo vídeo eu mostre pra vocês, tá? Eu tô vagando pela cidade aqui pra ver se eu acho ele pelo bairro aqui. Mas, galera, a polícia já tá em busca também. Já tá todo mundo procurando e a gente não acha de jeito nenhum. Mas de jeito nenhum mesmo. Ele desapareceu. Tô só esperando a Sara sair da escola pra ver se ela me ajuda nessa busca aí, porque é 4h40 agora. Ela só sai 5 horas da escola. E, mano, eu já procurei por tudo. Por tudo mesmo, assim, sabe? Eu não acho. E eu não sei mais o que fazer. Eu tô procurando por... Já passei diversas vezes nessa rua aqui, ó. Eu não queria gravar isso, entendeu? Mas a gente perde tempo, perde energia de ficar gravando em vez de estar procurando, mas vocês têm que saber o que está acontecendo também. Então, por esse motivo que eu tô gravando. Tô vindo aqui na escola do Eduardo aqui, ó. Aqui é a escola dele. E a Sara estuda aqui agora na período da tarde. Então, vou esperar a Sara sair da escola. Que daí eu vou levar a Sara junto comigo pra gente poder procurar o Eduardo, entendeu? Que ela saia mais cedo. Já falei com os vizinhos do Eduardo. Ninguém viu ele voltando da escola. Quer dizer, ele nem foi pra escola, né? Então ele tá... Galera, eu já volto com o vídeo, tá? O Erlon tá aqui. Galera, até eu queria falar com vocês. Vocês perceberam que ontem eu não tive vídeo, né? Não teve vídeo no canal. Não foi nada a ver com isso aqui. Até ontem o Eduardo tava junto comigo o tempo todo, me ajudou, tudo. Eu recentemente tive um problema sério na minha família. Minha mãe, ela teve um problema de saúde. E aí eu tive que fazer ontem toda a correria com ela. Hospital e fisioterapia. Sabe? Aquela correria toda. E por isso que não teve vídeo no canal ontem, tá, galera? Mas vocês fiquem tranquilos que vai voltar tudo normal. Postar os vídeos tudo direitinho. Então já deixa o like nesse vídeo, se inscreve no canal. E galera, agora eu vou atrás do Eduardo. Vamos procurar ele, porque... Ai, meu Deus do céu, o Eduardo tá... Ele pode estar com alguém, né, mano? Porque ele podia estar... Pô, se o Fábio tivesse aqui, o Fábio podia estar me ajudando, né? Ai, que droga, mano. Mas eu vou continuar procurando ele aqui, galera. Vamos junto comigo aí. Olha ali, ó. Olha lá, galera, ó. Acho que é ele ali, ó. Acho que é o Eduardo ali, ó. Galera, eu acho que é o Eduardo ali, ó. Na verdade, ah, não. Eu acho que não é o Eduardo, não. Não consigo ver porque ele cortou o cabelo bem baixinho ali, ó. Ah, não é ele. Puta merda. Eu jurava que era ele com alguém. Não, mas não é ele, não. Nossa. Achei que tinha sido... Achei que era ele. E nessa praça aqui ele não tá, galera. Nessa praça aqui ele não tá. Mas vamos continuar procurando ele.
Eu vejo uma turminha assim, já acho que é ele, mas não é não. Turminha lá, ó. Também não. Bem, galera, tô procurando ele pelo bairro todo. A parte de trás do bairro. E nada de encontrar o Eduardo. Meu Deus, eu tô bom. Eu juro que eu não sei mais o que eu faço. Ó, tem uns molequinhos ali, eu vou perguntar se eles não. Se eles não viram o Eduardo. Ô! Oh! Ô, oh, vocês não viram o Eduardo por aí? Mano, o guri desapareceu, mano. Tu viu ele ontem? É, eu passando aqui, ó. Eduardo, mano, não sei onde ele tá. Não. Foi pra escola hoje, não. Tá ligado, Eduardo, né? Ele tá? Eu não vi, mas eu também não. Tu estuda de manhã, né? Sim. Ele não tava na escola? Não, eu não vi ele na escola. Então, mano, é aí que tá. Eles falaram que, tipo, ele foi, acordou de manhã cedo, ele foi pra escola. Acho que ele matou a aula? Na escola ele não tava. Na escola eu não vi ele, só se ele. Só se, né? Não sei. Não tive certeza. Tá, mano. E a... Puta, ele não foi pra escola mesmo, então? Não, não vi ele. Mas a escola de vocês, tipo, o recreio tudo junto, não? Não, é que geralmente ele faz educação física no mesmo horário que a gente faz o recreio. Aí eu não vi ele. E ele não foi então pra escola? Porque eu falei com a mãe dele, com a irmã, ele saiu de casa com a mochila nas costas pra ir pra escola. Então, acho que ele foi. Porque eu não vi ele não, hoje. Ou ele matou a aula, mano. É, acho que você sabe, né? É mais provável, né? É. Porque ele tá matando bastante aula, né? Aham, pelo jeito de Eduardo. Oi, vocês sabem que ele tá apaixonado pela Sara, né? Sim. Eu sei. Eu assisto os vídeos, né? Aham, e a Sara? Eu comecei a assistir o do Jonathan. Tu viu o do Jonathan? O Jonathan até doidão, né? Ei, rolou tua pipa toda, mano. É minha essa daí ainda. É tua? É. Ih, tá merda. Sai, ei, então fechou. Eu vou... Se vocês verem por aqui, fala que eu tô procurando ele. Fechou? Sim. Obrigado, cara. Valeu. É, galera. Vocês viram aí, né? É... Onde é que... Pra escola ele não foi. Porque os piazinhos teriam visto ele na escola. Ele não foi pra escola. Esse menino aí, eu acho que estudava, inclusive, na sala do Fábio. Ah, meu Deus do céu. O que será que tá acontecendo com esse guri, mano? Será que ele matou a aula? Será que alguém... Meu Deus do céu. Eu vou voltar lá, ver se a Sara já tá saindo da escola. E a gente já volta com o vídeo, galera. Vamos junto comigo aí, que esse vídeo tá tenso. É, galera, tô chegando aqui agora na escola da Sara, do Eduardo, deles aqui. Eu acho que eles não estão aqui não. Eu acho que eles não estão aqui não, mano. Não. Vou esperar a Sara sair da saída da escola aqui. Olha lá, tá a Sara. Eu já achei a Sara. Já achei a Sara. E o Eduardo não tá aqui. O Eduardo não tá aqui. Ó, a Sara ali, ó. Sara! Oi! Lascou! O quê? Oi! E aí? Ele lançou aqui, ó. Ó, deixa eu falar um negócio pra vocês. Oi! O Eduardo não foi pra escola, o Eduardo sumiu. Sumiu? Sumiu. Cuidei, sumiu? Peraí, tem um carro atrás, peraí, vou estacionar ele na frente. O que é? Não, escutei. Tem um carro atrás, vou estacionar ele na frente. Ô, Sara, entra aí que a porta, o vidro da frente não tá abrindo. Não, vai, quer dizer, entrar aqui na frente? Vai entrar na... Vou atacar a mochila aqui mesmo. Ah, tá. Porque esse vidro aqui não tá funcionando, ó. Sei lá o que aconteceu. Meu Deus. Caiu a lanterna. Caiu. É, não faz mal. Olha só o motor de lixo que tem aí. Aham. Tá, é o seguinte, o Eduardo simplesmente
Eu encontrei uns molequinhos na rua, eles me falaram que estudo com eles, me falaram que o Eduardo não foi pra escola. Eu falei com a irmã dele, falei com a mãe dele, ele falou que ele se arrumou de manhã cedo e foi pra escola. Uhum. E não voltou até agora? Meu Deus, que escola é essa, hein? Não, pra escola ele não foi. Então? Pra escola ele não foi. Agora, o que, que a gente vai fazer? Eu não sei. Já falei até com a polícia, sabia? Sério? A mãe dele tá desesperada, a irmã dele não foi trabalhar. Estão tudo procurando ele, porque ele foi pra escola. Aonde que esse menino foi? Antes era o Fábio, agora é ele? É, então, eu não sei. Eu sei que naquela rua ali, onde ele sempre passa, ali tem umas câmeras. Aquelas câmeras de segurança, quando deixa você... Deixa eu falar com a minha mãe aqui pra ver se... Hã? Vou falar com a minha mãe. É, troca uma ideia com ela, eu já vou indo lá pra direção da tua casa lá. E vamos tentar... Ai, meu Deus do céu, a guria vai cair. Meu chapéu. Que povo doido. Ô, eu vou fazer o seguinte, então... Eu vou, não é ele vindo ali, ó, de bike? Não. Não, não é, achei que era. Eu vou fazer o seguinte, eu vou dar um jeito de... Nós vamos ter que dar um jeito de procurar ele, de achar, sei lá. Em algum lugar ele se meteu. Uhum. É nessa rua, essa aqui, na tua rua ali, não tem câmera? Eu acho que não. É na outra rua, acho tem, que né? Só na igreja, não sei. Tá, galera, é o seguinte. Fico ligado nos próximos vídeos, eu e a Sara vamos tentar achar o Eduardo. Vamos ver o que a gente faz. E nada de beijinho ainda? Não. Então acho que eu não sei, é. Só é tentadinha. Galera, fica ligado no próximo vídeo que a gente vai tentar achar o Eduardo aí, fechou? Bora lá.